Público, né? Não, esse é público. É o mesmo assunto, né? Thank you.
Fernando aqui, né? Fernando. Luiz Fernando. Estou apontando aqui. Mas talvez ali, né? Que não sei se você pode dizer para mim, mas talvez faltou um pouco de política de renda, né? Nesse momento ali de, talvez ali de 2012, 2013, né? Quando você começou a ter a taxa de desemprego estava baixa, né? Começou a ter um movimento de renda. A economia estava desacelerando com uma série de fatores, né? Inclusive esse. Eu super concordo com o ponto que o Adalmir, que o ponto que o Adalmir levantou em relação com o nosso trabalho, né? Com o Guilherme, como falei. Mas eu super concordo com a questão de composição do investimento público e a natureza do investimento público, né? Muitas vezes a gente, macroeconomista, fica muito focado em investimento público, sem pensar que o investimento público teve, digamos, todo um rastro de violência social e violência urbana muito grande nesse período, né? De Belo Monte, as remoções aos estádios. A gente gostaria de manter o investimento público que gera engajamento, crescimento, emprego e renda, mas idealmente focado naquele que melhora as condições de vida da grande maioria da população e preserva o meio ambiente e garante uma cidade mais justa e mais igual. Acho que essa é uma fronteira importante para a gente pensar um pouco mais criticamente sobre o investimento público.